Da Nova Estrada, todas as versões da Toro 2020. Escolha o modelo e pague em até 48 vezes com a primeira parcela só para o ano que vem. Falar da seleção de seminovos da Tecar Fiat. São mais de 100 opções de todas as marcas, com baixa quilometragem, procedência e garantia. E não importa o tamanho do seu bolso, a Tecar tem modelos a partir de R$ 25 mil e com taxas super especiais. Não importa a sua necessidade, seja um carro para o lazer ou para o trabalho, conte sempre com a Tecar Renault no Cia Trecho 1/2, ao lado do antigo Detran. A concessionária com melhor atendimento do Brasil chega com muitas vantagens para você. Kwid Zen completo, barato e só a Tecar tem. Entrada facilitada e parcelas de apenas R$ 699 por mês. Olha essa oferta, novo Sandero Life 1.0 completo, com ar, direção, travos e vidros elétricos e preço de nota fiscal de fábrica. Chuta o preço a partir de R$ 44.990. Para completar, novo Logan com maior porta-malas e espaço interno da categoria a partir de R$ 47.990 e com taxas especiais. Conheça a nova Renault, mais moderna e conectada com você. Oferta de verdade? Só a Tecar faz. Pessoal, vamos dar uma pausa rápida no programa porque eu tenho um recado muito importante para quem comprou um carro, moto ou caminhão e por algum motivo está com dificuldades para pagar as parcelas. Funciona assim, ó, a Economy negocia e quita sua dívida com o banco. Depois disso, ela emite outro carnê para você, com valores bem menores de acordo com o seu orçamento. Quer mais um exemplo? A Economy também ajuda quem está com as parcelas em dia, mas acha os valores altos demais. A Economy diminui os juros com um compromisso assinado em cartório. E para sua segurança, durante a pandemia, dá para resolver a papelada à distância. Afinal de contas, as cobranças não param, né? Gostou da ideia? Tire as suas dúvidas pelo WhatsApp 998330929. As informações estão disponíveis também no site reduzirparcela.com.br. Beleza? Pensou em economia? Pensou Economy? Seja naked, big trail ou esportiva, não importa. Os melhores modelos e condições de pagamento estão aqui. Para acelerar, que tal a Ninja ZX10? Esportividade pura, com seu motor de 213 cavalos com kick shifter. A partir de R$ 79.900, 50% de entrada, taxa a partir de zero em 24 vezes. Para quem tem adrenalina na veia, conheça a H2, uma super moto com 200 cavalos e turbo supercharger. Pode ser sua por R$ 129.900. Ainda nas esportivas, que tal estacionar na sua garagem uma Ninja ZX6 636? Você pode dar 20% de entrada e parcelar o restante em 48 vezes de R$ 1.298. E tem mais, Ninja 400 com zero de entrada em 48 vezes de R$ 899. É fechar negócio e partiu estrada. Aproveite o showroom da Suprema Kawasaki para conhecer também a novidade, Z900, que chega com detalhes no visual, controle de tração e painel de TFT. Seja radical, seja Suprema Kawasaki. Nessa retomada das nossas vidas, as boas parcerias são fundamentais. Por isso, o Grupo Santa Fé está de portas abertas para você. O padrão você já conhece, tudo de primeira qualidade e com garantia de concessionária.
Para ficar melhor ainda, os serviços de lanternagem, pintura e estética automotiva particulares estão com desconto de até 25% e pagamento facilitado em 12 vezes sem juros no cartão de crédito. O seu carro ficou parado durante muito tempo e merece um trato na pintura? Olha essa promoção. Polimento geral a partir de R$ 250,00 com produtos 3M e executado por profissionais altamente qualificados. Seja qual for a sua necessidade, conte sempre com o Grupo Santa Fé. Seu carro novo, de novo. Sabe que Yamaha é design, conforto e tecnologia. Isso faz muita diferença, inclusive para o seu bolso. A novidade é que a Tecar Yamaha cresceu e chegou a 512 Norte. Mais um endereço para você conhecer a sua próxima moto. Claro, com a melhor negociação padrão Tecar. Está precisando de um capacete novo, jaqueta, luvas ou qualquer outro acessório? Agora é só escolher a loja mais perto de você. Tem sempre uma Yamaha que combina com seu estilo. Escolha a sua na Tecar Yamaha, no CIA 31/2 ou 512 Norte. A Landtec está de portas abertas para deixar o seu carro sempre novo. De revisões básicas a manutenções mais severas, conte com a ajuda dos mecânicos mais experientes do Centro-Oeste. Mais do que mão de obra de excelência e estrutura de ponta, a oficina tem sempre uma promoção para você. Para começar, descontos progressivos de até 25% na mão de obra e nas peças a partir do segundo serviço. Chegou a hora da revisão no seu Land Rover, Jaguar ou Volvo. Os pacotes, a partir de R$ 1.035, você ganha um filtro do óleo mais check-up de 30 itens. E não importa a marca do seu carro premium, a segunda unidade atende Audi, BMW, Mercedes e Jeep, com a qualidade de sempre e preço justo. Para completar, o pagamento ainda pode ser feito em até 6 vezes no cartão de crédito. Landtec, qualidade e transparência como tem que ser. Quer divulgar a sua concessionária ou loja e aumentar as vendas? Anuncie no Ofertas Vroom, que vai ao ar todas as sextas, às 1h40 da tarde e aos sábados, às 10h30 da manhã, aqui na TV Brasília Rede TV. Ofertas Vroom, te ajudando a fechar o melhor negócio.